O sorteio mensal do mês de julho está maravilhoso. Terão 18 vencedores diferentes. Simplesmente uma Alpe Hydra do deserto, uma Desert Eagle Feneco, duas luvas insanas e mais 14 facas Tiger Tooth. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. Esse sorteio está avaliado em R$83 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado, é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Eu fui fazer um conteúdo agora há pouco. Eu vendi tudo que eu tinha ali. Vendi a Alpe Dragon Lore, vendi a K-Wild Lotus. Fiquei com $40 mil de saldo. E fui abrindo essa caixa Tiffany aqui de $500. Essa caixa me deu um head de $11 mil. Já faz umas 2 horas que eu fiz isso aqui. O negócio tá... Mas eu vou fazer o CSGONET pagar. Eu vou amassar a Invisible e não tô nem vendo. Paga. Já começamos ganhando 2 AK-15 Hardened, só que não é isso que nós tá querendo. Ok, uma Feneco. Tá bom, mas também não é isso que nós tá querendo, não. Mano, foda que aqui pra nós recuperar $11 mil. Eu acho que é melhor aceitar esse Red e segue a vida. Opa! Aceitar Red porra nenhuma. 900. E tá red porra nenhuma, já recuperamos $1000. Falta só 10 mil. Toma mais uma. Agora falta uns 10.300, porque nós gastou 200 pra abrir. Uns 9.300, falei errado, uns 9.300. Pagou mais uma. Cacete? Essa Hot Rod tá doidinha pra sair, hein? Mas eu não quero você, Hot Rod. Eu quero a Gangner. Pode vir, Hot Rod. Venha. Fumo de novo. Fumo de novo. 30 vezes seguidas de fumo. Pagou as 10. Eu tô em choque, guys. Mano, eu vou fazer uma loucura. Foda-se. Não, não faça isso em casa nunca, jamais. Vem $15 mil. Fudeu. Fudeu. Bora. Bora, nós vamos recuperar tudo. Ai, mas se eu tivesse skipado um, tinha pego a Karambit lá de 3 mil dólares, mas tinha esperado 3k dólares, mano. É drama. Pô, mas aí eu fiz burrice, pô. Nós tava no lucro na Invisible, tá ligado? Foi burrice pura, pô. Fui querer dar um passo maior que a perna, né? Era só eu ter continuado na moral. Mas também se dá bom! Ai, Alpe Gangner! Irmão, se vê uma Alpe Gangner, nós ainda tá 5 mil no negativo. Ela me perdoou, porra. Agora vai, a Hot Rod me perdoou. Hot Rod, pode vir. Pode vir 30 vezes. Se eu falar pra vocês que vai vir com certeza uma Alpe Gangner, uma Hal e uma Wild Lotus, e nós abrir tudo isso aqui de salto, vocês acreditam? É certeza. Não, se vocês acreditam,
tamo junto. Eu não acredito, não. Mas eu tô na fé. Eu preciso da fé de vocês pra dar certo, porque eu já tô abalado. Que comece a volta por cima! Beleza! Vamos! Vamos, porra! Caralho! Vamos, clã! Eu tô sentindo algo diferente, velho! Paga, Gangner! Paga, Gangner! Mano, eu vou fazer um contratinho, só que eu não vou colocar as mais caras, não. Vou colocar só as Akaz e as Desert. Vou tentar pegar mais uma, né? Pra fazer o contratinho bonitinho. Puta que pariu! Nós vai recuperar é tudo, irmão. Nós vai recuperar é cada centavo. Tamo bem, pô. Tamo bem, tamo bem, tamo bem. Que sequência de abalo. Opa, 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 opa. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vai pagar mais nada, não? Essa Hot Rod tá firme, ela tá ajudando nós. Muito saldo. Ha! Porra! Recuperei foi tudo, caralho. Falta 2.000zinho, porra. Porra, Invisible é a minha salvação. Pô, dá pra fazer um contratinho assim, ó. Assim, ó. Só pra ver. Ótimo. É elas por elas, né? Elas por elas. Tá bom. Toma, recuperado. Toma. Tome com juros. A Invisible é isso, irmão. A Invisible é isso. Será que essa daqui é a Factory New? É porque a Factory New é mais barata que a Minimal Air, né? É o seguinte, irmão. Vou fazer o seguinte. Aqui não tem como dar ruim. Tá. Confia, confia. Vocês vão ver. Confia, confia, confia. Ah. É, eu já tô no profit, irmão. Eu tô nas nuvens. Vocês perceberam que eu tava em choque pra caralho depois que eu ripei esses 10 mil dólares, velho? Acho que deu pra ver minha reação aqui na live. Eu tava... Porra, não é possível. Nossa, eu tava muito bolado. Eu tava pálido só. Ai, recuperemos, foi tudo. Toma, Carambit Fade agora aqui. Easy, peasy, lemon, squeeze. É o papapuntei. Nossa, ela tem que abrir 10 Tiffany pro teste final. Pau no cu da caixa Tiffany, irmão. Aí, ó, que lixo. Vai seu nome! Ah, não. Chupa! Já tenho pro sorteio pra vocês. A
Butterfly. Agora eu tenho a Karambit. Já tem a Skeleton. Falta a M9. A Talon, já tem a Alpe, a Nomad, a Kukri, a Estileta, a Baioneta, a Flip. Na verdade, vão ser 10, né? Vão ser 10 Fade. Vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A Flip eu já tenho, falta a Baioneta, Estileto, Kukri, Nomad, Talon, M9. Falta só 7. Aí vai ser em setembro, porque agosto a gente já tem o sorteio de agosto também. O sorteio de agosto vai ser esse aqui. Agosto e setembro o bagulho vai ser fervo, hein? Eu vou pegar então agora a M9. M9, tem uma M9 aqui que eu vi, ó. Não fode. Peguei a M9, fadezada. Olha lá, coisa linda. Já vou pegar a Talon também, mano. É que, porra, tô aliviado. 50 doll nela, será que paga rápido? 2%? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 4, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 37, 38, 39, 40. Já fui 2 cadol. Pô, paga essa merda. Aí, ó. Porra! Tá bom, né? Mas eu tenho que fazer o cálculo pra ver agora o quanto que isso aqui taxou, velho. Tamo bem. Porra, nós tava 10 mil negativo, irmão. Tava 10 mil negativo, tamo no $1,000 no lucro aí, porra, tá coisa linda. Chegou a talãozinha também. Agora a gente precisa de uma nômade. Eu vou nessa daqui de 1049. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15, meu irmão, eu não tô nem aí de perder isso aqui. Pra quem tava na live aí mais cedo, viu algo terrível acontecer. Pode demorar pra pagar. Pode demorar. Paga uma, a hora que quiser. Pode pagar a hora que quiser. Pronto, tá ótimo. Pegamos já a Nômade também, a Alpe nós já tem. Agora eu tô precisando de uma cuca, um estileto e uma baioneta. E fechamos. Aí vai ficar faltando só a Karambit, irmão. Ah, eu tinha esperança que ia pagar rápido, mano. Não pagou nada. Ah, tá bom. Foi mais ou menos elas por elas. Paga! Aqui foi bom, aqui deu um lucrinho legal. Paga, caralho, agora bom. O que fomos taxado na Karambit, aqui deu uma... Ah lá, guys, agora vai ficar faltando só a Karambit mesmo. E fechamos o sorteio mensal de setembro. Aí muita gente, guys, tem muita gente, só que eu só ignoro, porque só quem tá aqui na live sabe qual que é os meus planos aqui. Eu vou pegar esse M9 pra mim. As M9 normalmente... Tem tudo umas merda. 0.05424. 97% fade, irmão. 97% fade. E a Talonzinha? Talonzinha veio flow de 0.04. Não veio muito fade, não. Mas veio bem roxinha. Legal. Ou veio muito fade, não sei. É, veio com menos fade. Mas, pô, a Talon tem uma parada que é melhor. Vou dar o exemplo da M9 aqui. Olha como fica a M9 com pouco fade. Tá vendo que fica muito cinza essa parte aqui?
fica sem skin, fica tipo cinza, sem graça. A Talon, qual é a diferença de uma Talon com pouco fade pra uma com muito fade? A com muito fade fica mais rosa, fica bem legal também, né? Tá vendo? Ela começa a ficar mais rosa e menos roxo. Aqui, ela tá com muito roxo, porque ela tem pouco fade, mas mesmo assim é maravilhosa. Então ela não fica cinza, isso é um ponto super positivo. Float 0.009, pattern 139. 94% fade, maravilha. Maravilha. Só skin cabulosa de insana. Veio com bem pouco, inclusive. Deve estar com uns 82% fade. Mas que bom pra caralho. Quem ganhar vai reclamar? Vai nunca. Aí, ó. Aqui, a flip que eu peguei. É, tem mais essas daqui do sorteio também. A Butterfly, a Skeleton e a Flip que eu peguei hoje mais cedo também, só que eu peguei essa Flip lá na Insanizada. Olha que Flip top, 95% fade, float 0.008. Só faca absurda. A estileta usada, float 0.02, me parece ter bastante fade também, hein? Pattern 16, 80. Só esperar essa Classic chegar, já dá pra gente fazer na somatória de quanto que nós pegou hoje. Aqui tá aparecendo o valor no Pix de cada uma das skins, mas eu vou olhar no buff e a gente coloca 35% em cima do buff. Ó, mas aqui a gente tem 9.860 mais 6.216 mais 5 mais 4 mais 4.200 mais... Tem até na Steam isso daqui, 4.200. Vamos colocar aqui mais 35%. Mais 4.280. Mano, pegamos um papo de R$44 mil em faca fade aqui hoje. Faca, lembrando que vai tudo pra vocês. E isso nem é todo o sorteio, tá? Nem é todo o sorteio, porque ainda vai entrar Butterfly, ainda vai entrar Karambit, ainda vai entrar Alp Fade. Então, meus lindos, deu bom demais. Ainda sobramos aqui com bastante saldo aqui no CSGONET. É, a gente tem que buscar ainda a Karambita. CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus. Vamos só dar uma última olhada ali na Classic que acabou de chegar. Olha. É isso, meus lindos. CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. Chama no Profit. Dá-lhe.